E aí, galera do Dinossauro Play, que fala com vocês, é o Dinossauro, e olha só o vídeo que eu tô fazendo pra vocês, com a versão japonesa, vamos ver. Vamos ver antes a cutscene em japonês, vamos lá, corta pra lá, produção. Ah, nem precisa. あの、コルテックス様、これまでの失敗の原因を分かっておりますように。このバンディクをリーダーにしたコルテックスコマンドで世界を制圧するのだ。今度こそわしの世界征服の夢が叶うのだ。早くコルテックスに入れろ。ですが、コルテックスはまだ完全ではありませんし、どうなるか分かりません。またまた失敗だ。逃がすな。 Bom, então é isso. Nova série do canal Dinossauro Play. Vamos começar. Bom, então. Por que? Tá porra, que jogo estranho. Eu nunca joguei essa versão. E por que, que eu tô trazendo essa série pro canal, sendo que eu tenho um canal de jogos clássicos? O Nostalgic X, ele. Eu tô na dúvida se eu vou permanecer. Eita porra. Você viu? Eu ganhei o Aquaco desde o começo. E ele falou comigo. Eu sabia que ele falava, eu sabia, eu já pesquisei. Eu falei isso na analisando a saga Crash Bandicoot. Mas eu não sabia que era desse jeito. Eu sei que no 3 ele fala mesmo, não é só escrito. O jogo me deu um Aquaco já, jogo de cara. Versão mais fácil. Aquele bicho parecia. Ah! Não tem aqui, tá vendo? Nada a ver, mano. Esse bicho tá mais claro. Bom, essa série, ela é uma série interessante pro canal. E assim, o Nostalgic X, eu não sei se vai voltar. E também, o Nostalgic X já tem uma série de Crash Bandicoot que não tá lá grande coisa. Foi feito faz muito tempo já. Ah, agora ele vai querer me explicar jogar, mano. Eu sei jogar, burro. Japoneses, por isso que eu não sei jogar o bagulho, mano. Ensina como é que pula aí, Aquaco. Ele é a nave aqui, tá ligado? Você tá jogando de boa, ele... Hey! Aí, agora você não vai mandar textinho pra mim, não? Podia mandar. Ok, pessoal. Eu tô jogando na loja, isso vai ser meio tenso. Ai, ai. Ah! Merda! Toda vez que eu pegar ele vai mandar aquele texto, será? Ele acha que eu não li. Tá, tô com pressa. Então essa série ela é mais uma curiosidade sobre a versão japonesa do jogo barra o amor que eu tenho pro Crash Bandicoot. E uma série com um pouco mais de qualidade. Os vídeos vão ser mais curtos. Vão ter tipo uma duração de 10 minutos e por aí. Pra não prejudicar muito o tempo de quem tá assistindo. Porque séries, né? Convenhamos, não é muito legal. Às vezes, séries longas assim. Eu não gosto de ter gameplay longa. Enjoa. Ai meu Deus, você viu o barulho que ele fez? Não tem mais nenhum, eu acho. Não tem nada aqui. Você viu? O Crash, ele fala diferente aqui também. Eles mudaram a voz dele sem necessidade, barulho. Porque ele não fala nada mesmo. Tipo aquela cutscene lá no começo, ele não fala. Uh-oh, o clássico. Uh-oh, o clássico. Foi na como chama? Na linha do tempo, foi a primeira... Caralho. Toda vez eu me assusto. E agora, é bola ou X? Acho que é bola. X, não sei pra que serve. Nem dá pra saber também. Aqui tá escrito map. Isso eu sei. Aqui tá escrito NCNG Beach. Olha lá como eu sei japonês. Aqui é Jungle Rollers.
Pixar. Eu não me lembro, cara. Tá, porra! Em vez de TNT, tá aí uma bomba, velho. Putz. É as bombas de desenho animado, redonda. Nossa, velho. Ah, não. Toda vez ele vai querer me falar, mano. Depois volta os números. Brilhante, velho. Que a Sony do Japão andou mexendo no jogo da Naughty Dog, velho? Ou a Universal? Eu não sei quem foi responsável pelas modificações aqui, não. Acredito que possa ser a Universal, mas. Porque a Naughty Dog não tem. Ah, meu Deus! Não acredito! Eu morri por causa do ricochete que deu e pá. Até difícil explicar. Sai! Ele vai querer me falar toda vez. E aí, eu sou o Aquaco e eu gostaria de dizer pra você que é o. Ou melhor, né? É, Irerai, Aquaku, I'm here to protect you. You may summon me. Se ele falasse assim, seria mais legal. Quem manja, manjou aí. Não vou nem explicar. Não! Tum, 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 tum. Sai! Esses gambás, eu sempre tive dó deles. Só palmeirense mesmo, que mata sem dó. Uma curiosidade sobre mim que eu nunca falei, né? Que eu torço pro Barcelona, acho que eu já falei pra vocês já. Eu não gosto muito de futebol, não. Eu gosto mais de videogame mesmo. Tipo, jogar futebol no videogame mesmo é melhor. Assistir, assim, não me mantém tão emocionado como algumas pessoas. Tipo, tem gente que morre do coração, tá? Olha essas TNT, velho, coisa linda. Enfim, eu não curto muito, mas como eu sou brasileiro, né? É óbvio que eu não nasci torcendo pro Barcelona. Isso é óbvio, eu era palmeirense antes. Mas eu. Sei lá. Imagina o. Quando ele mata o boss, o que será que ele fala, mano? Ah, não. Aí já é sacanagem, mudar as músicas. Tem coisa que eu aceito. Tá parecendo as músicas do Tomba, da versão de Japão também. Só que do Tomba, da versão de Japão é bem melhor que a americana. Ela sumiu! Meu Deus! Tauna, come back here! Faria mais sentido, tipo, como se ele tivesse visto coisas, tá ligado? Isso eu tenho que admitir que fez sentido, vai. Eu tenho um. Tenho. Vou salvar outro. Ah, não, PTX. Deve ser bola. Ah, não salvei. Ok. Então vou continuar. Sai. Vamos correr aí pra ver se dá pra passar essa fase ainda hoje. Tum, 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 tum. Dá. Bom, então é isso. Passamos mais uma fase e o vídeo vai ficando por aqui, pessoal. Se você gostou, não esquece de avaliá-lo. Faltou uma só. Não era pra faltar três? Ah, não, tem um três ali. Essa fase sempre falta três, porque tem três caixas em cima que tem que pegar a gema. Enfim. Então, se você gostou, é isso. Não esquece de avaliar o vídeo, comentar. E aí, o que tá achando dessa versão japonesa desse jogo tão lindo, cara? Vou ver se eu jogo as versões japonesas dos outros jogos também. E eu adoraria falar, na próxima fase, nós vamos jogar, no próximo vídeo nós vamos jogar tal fase, mas eu acho que é Great Gate essa, mas eu não tenho certeza. Eu decorei só algumas. Bom, então, muito obrigado por tudo, e até a próxima. Mais um jogo, mais um vídeo. Tchau!